I don't want to type to a federal mouth of easy. Dosh. Okay. Dosh is like a the show is like things, so such a match with Jesse. Ourselves. That she was Megalaxo. Please just proceed on the channel small thing. Please spam because it's shit. Eu já aqui pro próximo, pro próximo, pro I'm gonna go get some more.
vamos ver que os controles em inglês são de uma partida assim, está bem pessoal? Vamos tentar ficar que esta partida fica favorita. Filha da puta. Mas